Estão todos prontinhos. Falta, quer dizer, falta. Já está com os transistores de segredo já. Falta banheira de ultrassom para limpeza, né? Limpeza embaixo da placa. Falta. Testar. Escrever o número de catálogo correspondente ao teste, para o teste ficar gravado. E instalar as micas e os parafusos. De uns anos para cá eu passei a fornecer mica e parafusos presos aos transistores de potência. Porque vendo para muita gente, Rondônia, Roraima, Macapá, esses lugares, que o cara tem dificuldade de achar essas coisas, mas mandando a mica e o parafuso, ele se vira lá, porque a graxa térmica ele pode usar improvisadamente até Vick Vaporub. Ou vaselina em pasta. Às vezes, alguma pomada medicinal. Ok? Um abraço.